Será que vender? O pessoal fala assim, ah, para vender tem que ser cara de pau. Será que isso é verdade? Ou isso é uma técnica, ou isso é um talento? Porque vender, eu acho que é uma arte, né? Tem pessoas que dão muito bem vendendo. E tem pessoas que falam, não, não adianta pôr na minha mão que eu não consigo vender nada. Eu conheço muita gente que fala isso. E quem sabe vender, geralmente está muito bem na vida. E eu estou recebendo aqui um especialista em vendas, isso mesmo. Ele ensina como você pode vender, não é isso? O Mohamed Goreaeb. Ele está certo? Isso aí, Mohamed Goreaeb. O nome é difícil. Será que vender é mais fácil? É mais fácil, muito fácil. Sei. Nós vendemos a todo instante. Desde o momento que nós nascemos, para o médico... assim, descobrir que a gente está vivo, ele faz o quê? A gente faz o quê? Começa a chorar, que é a forma da gente vender que nós estamos respirando e estamos vivos também. As pessoas que casam, por que que eles se casaram? Porque elas conseguiram vender alguma coisa. Esses dias mesmo, conversando com um primo meu, que ele é caminhoneiro, ele chegou e falou assim, não, meu negócio é chegar, dirigir o caminhão, ir para um lado e para o outro, e que eu não sei vender nada, meu negócio é esse trabalho bruto. Eu falei, você acha que você trabalha por quê? Como é que você consegue tantas cargas e sua agenda lotada? Ele, porque o pessoal me procura. E por que que procura? Porque você soube como vender o seu serviço e soube vender também que a carga dele vai chegar impecável no local. Mas vender é um dom ou não é? Os dois. Os dois? Os dois. Tá, porque tem pessoas realmente que têm dificuldade. Isso é fato, né? É fato. Né? Isso que, daí é fato. Que tem pessoas que não... Olha, não adianta. E tem pessoas assim, tudo que você põe na mão... Eu tenho uma irmã que mora em Brasília, a Marina. Tudo que você coloca na mão dela, ela vende tudo. Entendeu? E outra coisa, ela acredita naquilo que ela está fazendo. Então, se você acreditar naquilo que você está fazendo, é a primeira forma que você tem para vender, não é? É a primeira, porque... Assim, porque se você não acreditar, como a grande maioria das pessoas não tem esse dom da venda, como você mesmo disse, se a pessoa não acreditar, ela vai transmitir para o cliente a falta de credibilidade que tem esse produto ou o que essa pessoa está falando. E tem um botãozinho aqui dentro do cérebro do ser humano que aciona, opa, eu não estou podendo confiar nisso. O cliente, ele não compra de vendedor, cliente não gosta de vendedor, cliente tem raiva de vendedor e foge de vendedor. Por quê? Porque o vendedor é aquele visto como empurrador de produtos, aquela pessoa que mal o cliente entra na loja, o cliente já pula, quer dizer, o vendedor já pula no pescoço e fica aquela gosma, aquela coisa toda. Então o cliente se afasta. Não deixa a pessoa à vontade. Não deixa a pessoa à vontade. Uhum. E só tá pensando o quê? Dos olhos dos vendedores saem o quê? Cifrões. Ele enxerga um cliente com uma nota de 100 reais, um cliente com um cartão de crédito Platinum sem limites. E quer empurrar mais. E quer empurrar. Já... A nova onda de alguns anos para cá, que a maioria ainda não percebeu, que cliente ele não compra de vendedor, cliente compra de especialista. O especialista é aquela pessoa que vai atender o cliente, ele não tem a preocupação de vender, e sim, em primeiro lugar, em satisfazer, entender o que é o melhor para aquele cliente, com uma ética acima de tudo. E se no final do atendimento o cliente não quiser comprar, o especialista ele não acha ruim, que ele está lá para prestar uma consultoria e não para vender. A venda é a consequência. E você acha que por causa disso hoje mudou muito o sistema de loja? Você pode ver, antigamente você entrava numa loja, até de material de construção hoje, né? Tem as prateleiras, você fica muito à vontade. Quando você precisa de uma orientação, você chama um vendedor para te orientar, né? Hoje o vendedor em loja está diminuindo muito, né? Sim. Você acha que é justamente esse tipo de venda hoje, ela consegue vender mais esse tipo de loja? Para o brasileiro, não. Em outros países, sim. É o chamado autosserviço. Uhum. Você vai numa loja em algum outro país, às vezes nem vendedor tem. Tem uma pessoa só para esse perfil de consultoria e tem o caixa, que muitas vezes nem caixa tem, a pessoa mesmo paga o seu serviço paga. E vai embora. Uhum. Aqui no Brasil, algumas empresas... É uma rede de perfumaria que é muito forte em Portugal. Eles tentaram instalar esse sistema aqui no Brasil com lojas enormes, quebraram. Por quê? Porque o brasileiro, nós precisamos ainda... Do afeto. Do afeto. Então, todos os profissionais de vendas, nossa senhora, por anos e anos, têm os seus empregos aí garantidos, mas lembrando, tem que se especializar.
Porque se você deixar muito solto o cliente também, sozinho, ele acaba saindo indo. Então, a grande maioria das vendas que ocorre nos pontos de vendas é através por venda por impulso. E sozinho, dificilmente uma pessoa compra por impulso, a não ser que esteja no supermercado com muita fome que ele acaba comprando. Comprando, é verdade. É. E você acha que uma pessoa, aquela pessoa que fala, eu não consigo vender nada, ela pode se tornar uma boa vendedora ou um bom vendedor? Pode. Porque assim, tem os dois. Tem aquele que nasceu com dom, né? Que não precisa de nada. Ele é nato, ele já vai. Ou ele pode melhorar mais ainda. Pode melhorar. Eu fui ministrar um treinamento já dentro disso, para uma rede de lojas, que essa rede era a segunda maior rede em vendas entre 3 mil lojas. Era a segunda loja que mais vendia. E lá eram todos natos. Eles não tinham tido grandes treinamentos. Quando eu fui, o que acontece? Natos. Eles triplicaram o faturamento em um mês. Olha. Então, o que ele já tem de muito bom, com técnicas estudadas, porque eu há 18 anos estudando o consumidor final, cada aí individual, aí melhorar ainda mais o que aquela pessoa faz. Porque aí do dom, o que é esse dom de vendas? A pessoa vai no subconsciente e vai na sua intuição. Então, muitas vezes ele começa a agir e não sabe o porquê está agindo assim. Um treinamento tira da intuição dele, do porquê será que eu faço assim, e traz para o racional, aí ele fala, poxa, então, se eu agir assim, eu estou tendo esses resultados por isso, isso e isso. Então, o treinamento, a visão, ajuda ele a entender, aí ele vai melhorar ainda mais, porque ele já sabe o que ele está fazendo. É tanto que hoje tem vários cursos para isso, né? Muitos cursos. Tem muitos treinadores maravilhosos por aí, palestrantes, muitos indicados. Você lançou um livro, eu estou sabendo que esse livro até esgotou, né? Eu ia trazer aqui, mas a hora que eu pois fui... Pois é, ler, olha, eu queria tanto mas esse livro. Mas eu vou mandar ele para você. Manda, por favor. Com certeza. Como é que chama o livro? Receba... Aí eu te pergunto, qual que é a maior dificuldade dos vendedores? O que, que eles recebem mais? Eles recebem mais sim ou menos não? Muitos. Mais não. Tanto é que o turnover em lojas, mediante uma pesquisa, a cada 100 pessoas que entram dentro de uma loja, em média, 80 não compram. É verdade. 80. Eu tive um cliente que 87 não compravam. Depois o treinamento passou para menos. Mas então o livro é Receba Mais Sim e Menos Não, por uma das maiores editoras do Brasil, que é a editora Senac também. Ah, tá. E tá em todas as livrarias? Todas as livrarias. Acabou de esgotar, mas já estão... Já repondo. Tá. Terceira vez que esgota em 1 ano e 3 meses. Você dá curso, dá palestras, você dá em empresas, tudo isso? Empresas. Tudo que se trata do quê? Daquele profissional que atua vendendo algum produto é onde eu atuo. Deixa seus contatos pra gente, quem quiser falar com certeza. Você. Claro, com certeza. Vai aparecer no GC também, vai, mas... Vai colocar no GC. Eu vou reforçar aqui. Ah. O contato do comercial, aqui, hã? Isso. O comercial é 0DDD11-5575-7314. 0DDD11-5573-14. Duas assistentes comerciais que eu tenho é a Dalila e a Cristina. Tá, então estamos nas redes sociais também? Redes sociais também. Para quem quiser fazer parte do meu canal do YouTube, é Mohamed Gorayeb. É só digitar lá, Mohamed Gorayeb, que você acha. Tem meu Facebook, tem meu Insta também, Mohamed Gorayeb. Obrigado, viu? Obrigado pelo convite. Volta sempre. Com certeza. Quer se tornar um vendedor? Entre em contato com ele. Cuida dessa, entra nessa arte de vender, que você pode se dar muito bem.